E aí galera, a gente tá aqui gravando vídeo, né? Cumprindo a promessa de quando a gente cantou a música do Pedra Letícia. A gente falou que se chegasse 50 50, likes, você a gente gravava. gravava mais uma, né? Passou um tempão aí, mas tamo aí, eu sou um homem de palavra, tô aqui Ai. cumprindo, vamos cantar a música em homenagem aos parceiros lá do Quarto Meca. Passa a mesma situação que nós aí, né? Um salve aí pro Professor professor Gustavo. Gustavo, firmeza pra caramba, e é nóis! Vamos lá então. Que professor, hein? Que professor, hein? Você diz que eu não estudo, você diz só fica em pé. Mas depois que eu tiro nota, ha, qual é que é? Todo dia sua aula é exatamente igual. Você finge que ensina e a gente se dá mal. Ela explica a matéria, eu nem presto atenção. Mas depois que vem a prova, ha, cola na mão. Com a voz toda zoada, ela fala, eu passo mal. Com os olhos bugalhados, ela pensa que é anão. Se eu dou uma ideia, ela finge nem ouvir. Mas se eu grito, olha a bola, vem discutir. O seu método de ensino tá um pouco atrasado. Rodinha do sentimento é do passado. Você diz que eu não estudo, você diz só fica em pé. Mas depois que eu tiro nota, ha, qual é que é? Todo dia sua aula é exatamente igual. Você finge que ensina e a gente se dá mal. Toda zoada, ela fala, eu passo mal. Com os olhos do gaiado, ela pensa que é a tal. Se eu dou uma ideia, ela finge nem ouvir. Mas se eu grito, olha a bola, vem discutir. Sua metodologia tá um tanto quanto errada. Vou dar aula de uma vez, ou vou pra quadra. Vamos pra quadra. Vamos pra quadra. Cara, pergunta pra ele da música. Vai ter! Vai, vai ter música! Vai ter isso música! Mesmo, isso mesmo! Já? Já? Yeah. Yo! Já? Vai já? Vai lá, vai lá. Você diz que eu não estudo, você diz que eu não estudo.